do Senhor. Ele virá arrebatar a sua igreja em glória aos sinais da natureza, expressam o desejo do Todo-Poderoso e nos levar embora. Prepare a sua casa, consagre seu altar, rejeite aquilo que te impede de se entregar. Arranque as máscaras da alma, abra o coração. Jesus está voltando, permaneça em comunhão. Eu não sei qual é o espinho da tua carne, não sei qual é a dor que te aflige, mas o Espírito Santo hoje quer lançar ao chão as máscaras nascidas da sua falta de oração. Cada homem tem caminho que precisa abandonar. Examine a si mesmo, pois o tempo perto está. Depende de você, alcance a libertação. Antes que o céu se abra e você perca a salvação. Tome posição como um soldado forte. Não perca o teu alvo, desafie até a morte. Mesmo subjugado, atingido e humilhado, não desça do seu barco, a vitória é do outro lado. As afrontas do inferno não podem te deter, porque o general te escolheu, foi pra vencer. Não abra mão da sua vitória, seja santo até o fim, fiel até a morte. O teu lema é não desistir. Salvação por um momento de prazer e de satisfação. Será que vale a pena a cruz não carregar, pra se entregar aquilo que o mundo tem pra dar? Será que vale a pena mudar os seus conceitos, para buscar aquilo que o homem acha perfeito? Será que vale a pena vir as costas pra Jesus, quando de braços abertos ele se entregou na cruz? Eu sei que vale a pena renunciar meu eu. Eu sei que vale a pena caminhar em santidade. Eu sei que vale a pena adorar a esse Deus, e vai valer a pena por toda a eternidade. Tome posição como um soldado forte. Não perca o teu alvo, desafia até a morte. Mesmo subjugado, atingido e humilhado, não desça do seu barco, a vitória é do outro lado. As afrontas do inferno não podem te deter, porque o general te escolheu, foi pra vencer. Não abra mão da sua vitória, seja santo até o fim, fiel até a morte. O teu lema é não desistir. O teu lema é não desistir. O teu lema é não desistir.